poderia ser a missão melhor. Essa é a mais top de todas. Hoje, falta uma semaninha. Um dia mais também, tá, mano? Você que sabe. Cortou o joelho. Hoje o Leandro ele foi designado a abrir o vídeo. Pô. Oi, galera, tudo bem? Vamos treinar a perna, foda-se. Tá melhor que eu já, pelo menos. Oito dias pro nosso Mr. Olympia. Começou contra o São Paulo. A gente vai dar um treinão, provavelmente acho que o último treino de pernas dele. E a ideia hoje, para treinar com ele, a gente vai fazer o treino bem detalhado dele e vou explicar para vocês conforme o final do exercício, da máquina, tudo. Porque para vocês verem como é que o Mr. Olympia treina, né? E o legal é que eu vou, para mim também é ótimo, porque eu vou sempre aprendendo cada vez mais. Então, fique ligado que vai ser animal. Antigamente eu entrava na academia, não dava uma alongada, não fazia nada, nem aquecia nada. Hoje, você vai aprendendo tudo de novo praticamente. E você vê, ó, é um cara que tem músculo da orelha a pé. Tem que fazer alongamento, mano, porque alongamento te previne de um monte de coisa ruim. Então, por isso que é muito importante alongar, fazer aquecimento, igual a gente sempre faz. Tudo aquilo que, pra você que não precisa ser atleta pra fazer isso. Tá? Pode ser uma pessoa normal que gosta de treinar muito. Semana, fazendo um hackzinho com quantos placas? Tava com 10 aquela vez, ou 9. Não, aquela. Ele falou que ele vai botar 11 hoje, cara. Ave Maria. Eu acredito. Modéstia à parte aí, Sizer. Tipo assim, é o último treino de perna pro atleta, é um treino importante, né? Cara, tipo assim, é o último treino de perna antes do show. Vai fazer a diferença demais pra ele, né? É, o Felipe mesmo queria treinar essa perna até. Até o dia, ele não ia ficar com aquele espectro inflamado, né? Mas como a gente quer mais cortado ainda, a gente vai tirar agora já. E a gente tem sentido bastante perda de rendimento durante o treino. A gente começa forte e chega depois do primeiro exercício, o rendimento cai. Então a gente optou também por baixar a nossa camada de volume para o volume 1, que é o mínimo. Pra gente conseguir, a gente só vai sacrificar um pouco de volume, mas vamos manter a intensidade, né? A gente notou nas duas últimas semanas que o primeiro exercício sempre começa muito forte. E aí nos próximos já vai entrando assim, daquele jeito. Então, sim, a gente vai fazer a nossa primeira camada de volume. Vai ser um composto para quadríceps, um isolador, um de uma flexão sentada e um de glúteo só. Tá animado? E quem? Animado eu? Pra ver o Moraes no palco. Ah, não, eu tô comendo bem, cara. Que não tá muito feliz aí. É, normal, né? Se tivesse feliz nessa hora ia ser estranho. Mas eu falei, se ele colocar 11 aqui, eu vou liberar uma marmita pra ele. Caraca, olha essa, motivado, velho. Ele vai botar 12. O chapéuzinho de caminhoneiro. Ah, faz parte do. O look. Aí, ó. Aí, ó. Sai em raiz, pô, bora. Mano, chinelo até esgarçado. Meu, esse aqui, na moral, mano, esse aqui já pegou uns 3, 4 festivais comigo, cara. Esse Havaiana aqui, esse aqui é de zebra. Não acha esse aqui? Tem nem sola mais, ó. O lançamento dele é lançamento. Não, mano, esse aqui não, sério, velho. Esse aqui já foi para uns 4, 5 lugares do mundo. Pegou festival, pegou praia, pegou tudo que vocês podem imaginar, velho. Thank you.
Você vai sair acordado ou apagado? A perna ali na flexora, eu quase dormi, cara. Fiquei brigando que sentado pra ficar acordado, tá quase desmaiando. Não, mas ele fazendo de... Por fora tava tudo bem, mas por dentro parecia que ia morrer. Ufa! Pode ser assim, parte tá ligado? Oxe, tá louco? Putz! Manteiga! A gente foi aquecendo, vocês viram aí, começamos com três placas, colocamos mais duas, praticamente aí também, tanto pro Fê, quanto pro Sainz, quanto pra mim, foi um aquecimento. A partir da quinta placa ali, já começamos já a parte de alimentação de carga. Fizemos duas, três repetições só. Fizemos essa última com 9. Agora o Sainz colocou mais uma, ele tem 10. Cada lado, 400. Então a gente vai ver ainda se vai ser a carga de trabalho ainda. Vai acompanhando. Não, acorda. Ah, que eu ia fazer um feeder com 10 antes. Ah, mas ele vai mandou fazer direto. Só que se eu fosse fazer esse feeder antes, como ele vai fazer a série dele agora, eu faria antes o feeder com 10. Aí ele faria dele, aí depois eu acrescentaria as 11 pra fazer, entendeu? Pode colocar tirar de cima e colocar em cima? Não, faz assim mesmo, vou com 11 direto. E mais, como é que você tá se sentindo aí? É, seu último treino de perna aí antes do show. Mano, tô bem. Tô um pouco cansado, confesso, na real. Mas assim, faz parte do processo, né? Nessa reta final, faltam 8 dias só pra competição. Então assim, tá nesse estado, apesar de cansado, né? Fraco, mas debilitado. Eu fico tranquilo porque eu sei que nesse estado é um dos sinais que o trabalho tá sendo muito bem feito. Entende? Então, tipo, eu tô conseguindo me manter treinando bem. Mesmo assim, nessa reta final, vocês vão acompanhar um treino aí. Foi basicamente o que a gente fez durante todo esse início de ano, né? E sem grandes alterações. Claro que conforme vai restringindo mais a dieta, né? Restringindo calorias, a energia, a força, o rendimento, ele tende a cair um pouco, é normal. Mas acredito que nossa periodização foi tão bem feita que a gente conseguiu se manter treinando em alta intensidade até o final do processo, entende? Então, tipo, isso é muito bom e é um fator de muito que faz muita diferença, assim, em cima do palco, em aspectos como densidade, profundidade de corte, separação muscular e até mesmo condicionamento. Porque um treino desse com intensidade muito alta, intensidade que eu falo, carga, tempo de tensão, controle, ele tem um gasto calórico muito grande. Então, tipo, isso foi uma das coisas que ajudou muito nessa preparação. A gente não precisou restringir a dieta, mas não precisou ficar uma coisa tão assim restrita, maçante, cansativa. E não precisei também abusar tanto de cardio. E treino, como a maioria que me acompanha já sabe, eu treino uma média de 4 a 5 vezes na semana. Então eu nem treino todo dia e mesmo assim eu consegui ter uma excelente performance e conseguir melhorar muito o físico trabalhando em cima dos nossos pontos fracos. Isso vocês vão ver semana que vem. Bora, Léo, vamos. Passa. Vamos lá. Isso, o quadril. Bora lá, descida. Dois. Boa. Ó, quadril. Três. Vamos dois. Um, dois. Bora. Vai que eu tô. Outro. Sozinho. Controla a descida. Vamos. Controla a descida e toma aqui. Vamos. Solta. Olha embaixo. Vem. Deixa aí. Vamos lá. Falei que era pra colocar só uma. Ainda bem que colocou só uma. Pesado. Vamos.
mano. Essa máquina aqui das 9 pra cima, cada uma que tu coloca vale por 5, tá ligado? Mano, esse cara não tá ligado. É, ele é um não, é peso totalmente diferente, tá ligado? É o peso de verdade, assim que você sente, né? É, o Cybex é pesadinho, cara. A angulação dele é. Mas eu subestimei. É o quê? Subestimei. Nunca fiz, a primeira vez que eu fiz um hack no Cybex. Primeira vez. Mas foi bem? Foi bom, foi bom. Mas primeiro saiu o quadril. Ah, saiu um pouquinho o quadril, não tem como. Tem que controlar tudo. Mas tá bom. Eu gosto de agachar com a mão aqui. Ah, tá. Que daí parece besteira, mas se eu tiro a mão. Não. Se eu agarro aqui, eu sempre tiro o quadril. Se deixa a mão aqui, eu consigo Perfeito. Manter ele. É mania, mas funciona. Não. O primeiro sentido seu é o quê? É olhar que tem 22 placas. Fala, cara, é 440 quilos, né? É peso pra porra. Você fala, bom, vou fazer, né? Porque não deve ser tão difícil. É, mas é assim. Mano? É assim, eu tô ligado. Mas tá bom, saiu quantas? 5? 5. Tá bom. É que o segredo é pra não morrer nela, cara. Não tem segredo. É que não, não tem. Morrer mesmo. É pra não morrer mesmo. É quando colocar a carga no ombro, estabilizar bem o core e o quadril. É. Bobcat. Só isso que eu consigo. Ó. Você vê. São fases diferentes, hein? Fases diferentes. Tô em off. Tem quase 140 quilos. O cara tá uma semana praticamente de competição. Dá uma ligada. Depois dessa série eu aceitaria ir pra casa. Fácil. Mano, mas eu vi, juro por Deus. Eu vi o Moraes, né? Agora foi. Limite do limite, né, mano? Não, foi. Fez força, né? Fez força, mas você vê que é muita força, mano. Sabe por quê? A galera vê aí, a galera sabe, a galera já conhece. Eu sou um cara que, modéstia à parte, tem bastante força. Mano, eu sofri na mesma proporção que ele. Tá ligado? E outra, tem vários fatores. Cara, 212. Aí tá uma semana pra competir, eu tô em off. Foram duas séries de aquecimento, tá? Uma com 3 placas, outra com 5. Ó, então as séries de aquecimento a gente fez de 8 a 12 repetições. Aí as de alimentação, como é reconhecimento, a gente fez de 2 a 4, não passou disso. A série de trabalho, aí o Sizen pegou, faz até quanto quiser, até quanto dá. E poucos, eu acho. No máximo começo dos anos 90. Essa aqui já é uma linha um pouco mais nova da Nautilus. O que eles fizeram é parecida com a linha Leverage da Flex. Elas são anilhadas, mas o que
o que faz o trabalho, ó, tem uma fita que puxa. Então elas são máquinas de alavanca. E pesa pra caralho também. Porra! Galera, a gente fez cadeira extensora e, mano, peculiaridade, essa máquina é muito sinistra, se liga. Máquina da Nautilus, ela tem uma, vocês viram, a gente fica muito mais deitado. Isso dá muito mais alongamento em reto femoral, tudo, é muito top. Então, além de tudo, é uma máquina animal, diferente pra mim, novo pra fazer. Então, aqui a série foi uma só. A gente fez com um peso total já e fez uma série só até sangrar. Foi só isso. Agora a gente vai pro próximo. Você, quantas repetições você fez de morar? Eu fiz com. Ah, eu não foi. Esse sistema de alavanca com fita? Sim. Ela não tem. Ela, tá vendo? Ela tem uma. Ela tem a fita. Ela, você coloca peso na anilha, mas ela tem uma fita que ela sobe a alavanca. Quantos quilos tinha ali, Thay? Ah, tem isso. Aquela que a gente pôs pra nós? Tinha 80. Pô, é peso 100, pra porra, mano. 140. E a gente fez quantas repetições? Umas 15, 16, né? Esse sistema faz que ela tenha a mesma tensão do começo até o fim. Ela é. Não tem ponto mais leve, né? Mais pesado. Sim, sim, sim. Ela, mano, sai igual e termina igual. Muito diferente. Você é louco, é muito da hora. E pega a perna por completo, mano. Você não sente aquela queimação só no quadríceps, no vasto medial, vasto lateral. Você sente desde o reto femoral até embaixo. É muito top. Vamos, não solta a volta, hein? Controla. Segura. Fez uma cadeira flexora. E
um exercício muito, muito específico para posterior, muito bom, muito top. É, a gente fez duas séries de reconhecimento, de feeder de alimentação. Aí a gente fez uma série só bem espancada. Foi mais ou menos parecido igual a extensora. Agora a gente... Faz um cara que usa bastante a cabeça em relação a isso, porque também, além de tudo, ele está em preparação, né? Então a gente vai acompanhar ele. Então, para não ficar forçando tanto nas séries e tudo, acredito que seja isso. Então a gente vai focar nas principais mesmo. Agora a gente vai numa cadeira na abdutora, para pegar bastante glúteo, lateral de coxa, abdutor é bom. Galera, finalizamos, cadeira abdutora, foram 3 séries de 20 segundos de descanso em cada uma delas e as 3 séries até a falha com uma carga total. Então assim, foi diferente para mim também, deu para dar um pump e um estímulo diferente no abdutor e tudo, no glúteo principalmente. Foi animal, vale a pena testar, top. Vou falar por praxe, irmão, boa sorte, semana que vem. Semana que vem, uma semaninha. Não, mas de fato. Vocês veem, né, mano? Você pode ver as fotos e os vídeos dele no... Só, não tem um hater, mano. Só comentário positivo. É bom demais isso. Bom, primeiramente eu queria estar agradecendo a cada um de vocês que acompanham, curtem meu trabalho e que estão aí já há um bom tempo me mandando energias e mensagens positivas, né? Isso fortalece muito o nosso trabalho e ver que eu estou no caminho, no direcionamento certo. Agradeço também a oportunidade, né, e de estar hoje representando uma empresa de grande porte como a Darkness, né, que sem eles nada disso teria sido possível, tudo o que aconteceu nesse último ano. Né. Então eu sou muito grato à empresa e visto a camisa com o maior orgulho de estar representando esse time, que é o time mais pesado do Brasil. E agradeço também ao meu coach, que fez um excelente trabalho comigo. Já tem uns 2 anos que a gente vem trabalhando junto, e nesse meio tempo eu só tive progresso. Então, assim, considerações finais: hoje foi o último treino de perna, mais um dia normal do que a gente fez durante nossa preparação inteira aqui. Não foi nada tipo para fazer vídeo, para fazer graça, nem nada. Simplesmente foi um dia de rotina que a gente trouxe aqui para mostrar para vocês. E espero que vocês tenham gostado, peço para que vocês acompanhem a competição e mandem energias positivas. É isso aí, muito obrigado. E aí, Sizer, vamos pôr o... Ele aprendeu, né, cara? Ele aprendeu, cara. Vou fazer o mesmo cursinho que ele fez para aprender a falar no YouTube. Tá todo mundo precisando fazer. Todo mundo precisando fazer. Bicho mato só, cara. Acabou, galera. Quem foi que ele perguntou? Desculpa aí, cara. Vamos para Orlando, então, no final do ano. Vamos. De um jeito ou de outro, cara. De jeito de outro. Alcione, Moraes, todo mundo. O Vini vai também, tem certeza. É isso. Tem o Vini também, né? E vai com certeza. Pô, o pessoal de casa precisa ter a honra
do teu fechamento com você, por favor, faça as ondas. Só que tem que ser bonitinho aqui, hein? Não, então beleza, mano. Tem que ser bonitinho. Bonitinho filtrado.